uma peça em madeira maciça com formato de paralelepípedo reto retangular com base quadrada tem volume de 300 centímetros cúbicos e a aresta da base medindo 5 centímetros. Ele quer saber a altura dessa peça. Então, família, como é que a gente vai descobrir a altura da peça? Através da fórmula do volume. Qual é a formulazinha que me dá o volume do paralelepípedo? A formulazinha é essa daqui, ó. CLA. A formulazinha é exatamente essa daqui, ó. V é igual a CLA. O que seria CLA, Marcão? Comprimento vezes a largura vezes a altura. Legal? CLA. Comprimento vezes a largura vezes a altura. Como a base é quadrada, não precisa nem fazer o desenho, só na malandragem. Como a base é quadrada, o comprimento é igual à largura. E ele fala o valor aqui para a gente. Ele dá esse valor. Ele fala que a aresta da base mede quanto? 5 centímetros. Então, como a base é quadrada, né, o comprimento é igual à largura. Beleza? Então, família, como é que vai ficar ali na fórmula? Como é que vai ficar a fórmula do volume? É a aplicação direta. Volume. Qual é o valor do volume? 300. É igual comprimento vezes a largura vezes a altura. Só que o comprimento é igual à largura, porque a base é quadrada. Então vai ficar aqui, ó, 5 vezes 5. Vezes a altura, que eu não sei, que eu chamei de A. Ah, Marcão, tudo lindo. 300 vai ser igual a 25 vezes A. A vai ser igual a 300 dividido por 25. No talento, na malandragem, A vai ser igual a 12. Conferindo aqui, 300 dividido por 25 vai dar 12. Então, olhando ali, qual seria o gabarito? Letra C de casa.